And until we learn to control our temper, we will find enemies wherever we go. Então, até que nós venhamos a controlar o nosso temperamento, nós vamos encontrar inimigos aonde quer que nós vamos. And in terms of desire, there is, you know, really no limit. You know, there is something called, in our life, there's something called need and the want. Some things we need, that's for sure. But in terms of want, there is no end to the want. É, quando nós falamos sobre desejo, vemos que não há limite no desejo. Muitas vezes a gente fala, eu quero, né? Ou outras vezes eu preciso. Mas há uma diferença grande entre eu preciso e eu quero. O eu quero não há limites. So, basically speaking, without going too much, basically during this 3 day, what we have to try to do is, whenever we feel anger, you know, we have to remind ourselves, this anger is coming from my mind. It is giving me suffering. Why am I giving myself suffering? You know, let's try not to, you know, fall into this anger so much. Let's try to reduce it. Então, seja quando for que a gente tiver algum momento de irritação ou de raiva, que nós possamos olhar para essa irritação, essa raiva e perceber que ela está nos produzindo sofrimento, uma certa incomodação. E, então, dessa forma a gente se pergunta se reconhece que essa raiva ou essa irritação é o que está nos produzindo sofrimento, é o que está nos produzindo dor. And if you are feeling, if you feel some sort of dissatisfaction, you know, like maybe dissatisfaction with the food, or the hotel, or the weather, whatever. If you feel some sort of dissatisfaction, instead of trying to, you know, like trying to fix the outside for these 3 days, you know, we have to tell ourselves, in the past, how many times I had a wonderful weather, wonderful food, wonderful hotel, wonderful companion, and right now it is just a memory, you know, and I'm just here for a very short time. What is this? Why should I make this, you know, my desire become big, irritating me, disturbing my life, disturbing my peace? Let me just, you know, control my desire a little bit. Então, com respeito ao desejo, muitas vezes a gente, no passado a gente já teve momentos onde a gente estava em condições, onde havia um tempo bom, onde a gente estava bem vestido, havia comida, e nesse momento também a gente pode desfrutar, né, do tempo, das nossas vestimentas e assim por diante. Mas de uma forma que a gente não deixe com que o desejo surja de uma forma descontrolada, que a gente possa controlar o nosso desejo, dominar o nosso desejo de alguma forma. So basically, the five we call affective emotions: desire, anger, jealousy, hatred. You know? So whenever these emotion arises, instead of, you know, instead of seeing something outside is causing us the problem, it is our own negative emotion that is causing us problem. So let's try to, you know, reduce it. Trying to be aware of it. Trying to understand it is my emotion, it is my anger that is causing the suffering. It is my desire that is causing me dissatisfaction. And dissatisfaction makes me feel stress, makes me feel inferior. So, you know, kind of, you know, the blaming the, not ourselves, but our negative emotion. That is the basic, you know, the way of looking at. A forma fundamental de olhar para as nossas emoções, por exemplo, temos as emoções, as cinco emoções perturbadoras, cinco venenos que a gente chama, como tais como a raiva, o desejo e a ignorância. E com respeito a essas emoções, que a gente possa olhar para elas, ao invés de olhar para elas como sendo causadas por algo lá fora e colocar o nosso foco na causa que está lá fora, que a gente possa olhar para dentro, para essa emoção que está nos causando sofrimento, que está nos causando insatisfatoriedade. Então, o nosso verdadeiro
nós devemos, na verdade, colocar a culpa não lá fora, mas a questão é a própria emoção perturbadora. Ela é o foco do nosso sofrimento e da nossa insatisfatoriedade. But do not blame yourself, but blame the negative emotion. E não culpe a si próprio, mas culpe a emoção negativa. Because yourself and negative emotion are not one. Devido a que você e a emoção negativa não são uma coisa só. If that is one, then we cannot have Buddha nature. We should be angry all the time or jealous all the time. We are not. Se isso fosse uma coisa, se fosse eles fossem uma coisa só, nós isso seria uma evidência de que nós não teríamos a natureza de Buda e que nós estaríamos sempre raivosos ou sempre invejosos. Many times, you know, basically the basic nature of our mind is the, you can call it, traditionally we call it, you call it Buddha nature, or you can call, you can simply understand that the nature of the mind itself is beyond any concept, beyond any concept of the pure, impure, beyond any sort of, you know, it is not negative, basic, or simply put, it is not jealous, it is not anger, it is not hatred. The nature of the mind is not negative. That is why we all have ability to be a Buddha. That is why, you know. É falado que a natureza básica da mente é a natureza de Buda. E essa natureza de Buda, essa natureza fundamental da mente, ela não é raiva, ela não é a inveja, ela não é o desejo. The fact that we can have so many, feel so many emotions, like we can feel angry, we can feel jealous, we can feel compassion, we can so many emotion, is actually the biggest sign that our nature of the mind is not negative, not these things. O próprio fato de que nós podemos sentir emoções, nós podemos ter raiva, nós podemos ter inveja, nós podemos ter desejo, nós podemos ter compaixão e assim por diante, é uma evidência de que a nossa natureza não é tais emoções. For example, you know, like this, you know, in the Vajrayana, sometimes when we give the initiation on the mind, sometimes we use crystal, because crystal is a good example of the nature of the mind. Algumas vezes, por exemplo, no, na tradição Vajrayana, nós usamos, numa iniciação Vajrayana, no empoderamento Vajrayana, nós usamos um cristal. E esse cristal é usado devido a ele representar a natureza da mente. For example, this, you know, glass, because itself is a transparent and clear. That is why if I put, you know, white cloth, it will reflect white color. If I put black or a green, it will reflect different colors. Why? Because the its own nature is beyond. You can call it beyond. You can call, it's not none of this. Is a transparent. That is why it can reflect different colors. Por exemplo, esse copo de cristal na minha mão, ele é transparente. Se eu coloco qualquer coloração, como esse guardanapo atrás dele, esse guardanapo branco, ele vai refletir a coloração branca. Se eu troco e coloco alguma outra coloração, algum outro objeto de uma cor preta, por exemplo, ele vai refletir a cor preta. E isso é possível porque a natureza dele é transparente. Ela está além dessas cores. Similarly, the fact that we can feel, you know, anger, jealous, so many different emotions, is actually the reason why we can see different emotion is because nature of the mind is not none of these. It's not hatred, not anger. Pelo próprio fato que nós sentimos diferentes emoções, isso é uma evidência, ou é através dessa razão que nós podemos dizer que a natureza da mente não é nenhuma dessas emoções. If the nature of the mind itself is negative, then there's nothing we can do. Caso a natureza da mente fosse negativa, não havia nada que nós pudéssemos